essa é uma parceria fundamental para os planos do Laboratório de Gestão em Políticas Públicas, porque, entre outras coisas, começa a expandir para a sociedade civil, para os movimentos sociais, o nosso projeto de educação e de formação em gestão em políticas públicas, para se estabelecer uma relação não só entre o Estado e os seus gestores, mas também a relação entre os movimentos sociais e aqueles que dialogam com o Estado para implementar políticas públicas, para discutir políticas públicas, para tentar estabelecer uma relação mais orgânica entre movimento social e gestão em políticas públicas. Nesse sentido, a Fundação pretende subsidiar os movimentos sociais, pretende participar de modo mais ativo na formação política e na formação também técnica, também conceitual dos militantes e dos movimentos que, em certo sentido, vão apoiar e sustentar determinadas políticas públicas fundamentais para a transformação da sociedade brasileira.